Tentar mais uma? Não, esquece. Eu acho que ficou legal. Até gostoso o som de ouvir. É, né? E aí? Perdi. É duas aí. É duas aí? É duas aí. Beleza, volta aqui. Curtiu? Mais da hora? É boa. É interessante. Boa. Eu ganhei o negócio aqui. E... falando pra você, é só a câmera. Não, colocou a câmera. Colocou a câmera, treme tudo. Agora vai. Como é que é? Agora vai. Não pode falar isso. Super insane, agora vai. Como é que é? Não, mas eu achei que deu mais uma roscadinha. Tava até curtindo o somzinho. Cara, o pior tava legal, mano. Tava bom. Não foi? Não. Não acho que foi, ó. Não, não, vem. Baixou o volume, velho. Ah, não. Foi. Sério? Ah, não. Agora foi. Vou só marcar, vê se o volume tá bom. É? Só marcar, viu? Não vai. Esqueça essa parte, rapaz. Boa. Gravado antes. E aí? Agora foi. Foi? Quer tentar mais uma? Não, esquece. Eu acho que ficou legal.